galerinha, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui no Residencial Lisboa para mostrar alguns detalhes dessa obra e falar para você que a gente ainda tem algumas unidades disponíveis. Se você tem interesse em morar em um apartamento padrão próximo do centro, entre em contato com a gente que a gente tem algumas unidades disponíveis aqui para você, ok? Bom pessoal, o Lisboa ele disponibiliza de dois tipos de planta, planta A e planta B, com metragens a partir de 98 metros quadrados. Bom, a gente tem duas entradas, uma entrada social e a entrada de serviço, certo? Aqui tem a entrada da cozinha e a entrada da sala. Vou entrar aqui pela sala para vocês conhecerem, ok? Aqui a gente tem a sala, temos materiais aqui, tem essa varanda. Aqui a gente está no apartamento garden, então ele tem essa parte externa aqui do lado de fora, ok? Aqui do lado direito a gente tem a cozinha com a área de serviço, certo? Aqui você consegue ter uma visão um pouco melhor. Essa aqui é a entrada de serviço, que fica na lateral desse lado esquerdo, ok? Então vamos para a parte dos quartos, certo? Aqui do lado direito a gente tem o primeiro quarto. Um espaço relativamente interessante para quem busca algo compacto e com uma proximidade do centro da cidade. Aqui a gente tem uma chuvinha aqui agora, dá um climinha muito gostoso. Aqui a gente tem o primeiro banheiro, banheiro social. Aqui nesse lado a gente tem essa parte aqui que pode ser feita um mini escritório, alguma coisa do tipo. Você pode plantar uma planta. Tem um espaço aqui que você pode utilizar de diversas formas, ok? Aqui do lado direito a gente tem o segundo quarto, que tem um espaço um pouco maior do que o primeiro, ok? Bom, a gente está aqui no canto. Vou mostrar para vocês aqui como é o interior do quarto. Bastante espaço. Você consegue colocar uma cama de casal aqui bem grande, ok? E agora a gente vai entrar na suíte. A gente sai do segundo quarto, fica do lado direito, e entra aqui para a suíte, ok? Aqui na suíte principal a gente tem o lado direito privativo do quarto. Aqui do lado esquerdo a gente tem um espaço com closet, que pode ser introduzido nessa região, certo? E aqui a gente tem um banheiro da suíte. Banheiro com isolamento na parte de água, ok? Então tem um espaço bem interessante para você. Bom pessoal, aqui a gente trabalha com um tipo de bloco, que é um bloco estrutural, que é um bloco diferenciado dos utilizados geralmente na construção, que mantém, né, as características padrões aí do empreendimento, ok? Vou mostrar para vocês agora a planta com 102 metros quadrados, que são as plantas dos cantos, tá? Esse aqui é um apartamento localizado no centro e os apartamentos dos cantos, eles têm uma planta um pouco maior. Bom, aqui a gente consegue ver algumas diferenças. A gente tem as entradas separadas aqui, né, do lado esquerdo e do lado direito. Aqui, se você entrar no lado esquerdo, tem a parte da cozinha e do lado direito, certo? A gente tem a entrada para a sala. Vamos entrar aqui pela cozinha para vocês conhecerem. Aqui o espaço da cozinha, já você consegue ver que é um espaço um pouco maior, ok? Aqui a gente tem o espaço do lavatório, né, a parte de esgoto, uma cozinha maior. A sala também, ela tem um espaço relativamente maior do que o outro quarto, o outro apartamento, certo? Tem esse espaço de sala. Como aqui é o apartamento garden, ali na frente ela vai ficar uma janela, uma porta de vidro, né? Mas os apartamentos de cima, ele vai ter uma janela, vai ter essa visão aí das árvores, da natureza, bem interessante. Vamos ter acesso agora aos dormitórios. Aqui também, como a outra planta, são três quartos. Primeiro quarto tem um espaço aproximadamente o mesmo tamanho daquele segundo quarto da outra planta. A gente tem aqui do lado esquerdo mais um outro quarto, certo?
Aqui a gente tem o banheiro social, banheiro bem grande. E aqui do lado a gente tem a suíte principal. Ok? Espaço bem grande. E aqui é o banheiro da suíte. Aqui é a visão que você tem do último pavimento. Lembrando que esse apartamento aqui, ele pode ser financiado, tá ok? Após a conclusão da obra, você pode escolher qualquer banco que você tiver interesse, pode ser financiado. Então tem bastante possibilidades aí, caso você tenha interesse. Ok? Outro apartamento de 101 metros quadrados, todos eles têm preparação para ar-condicionado, então facilitando bastante aí na hora da sua instalação. Aqui a gente tem a entrada social, aliás, a entrada de serviço, né? Tem um apartamento bem grande, e que você vai ter essa varanda aqui, tanto na parte da frente, tanto no apartamento da frente, que é a área técnica, né, onde vem as tubulações do ar-condicionado. A área do lado aqui vai ser a área de lazer, todo esse espaço, até um muro ali, tem área de lazer. E tem bastante espaço para você aproveitar desse empreendimento. Vou mostrar agora o apartamento que fica aos fundos para vocês conhecerem. Ele é espelhado a planta, certo? Então, praticamente o mesmo quesito, só que voltado aqui para a área do fundo, tá certo? Aqui é a visão que você tem do apartamento que fica aos fundos, ok? Bastante contato com a natureza. Para vocês verem como é que é o acabamento do piso, porcelanato retificado. Esse aqui já está bem adiantado, já está com rebaixamento de gesso instalado. Então esse aqui é um apartamento que você já consegue ter uma noção de como é que ele vai ficar. Aqui é a varandinha, né? Tá. A gente já tem tubulação para o gás instalado aqui, certo? Tubulação para o gás, a partir de água. E aqui a tubulação para os ar-condicionados. Então você já tem a preparação todinha. Então, bastante requinte para você. Porcelanato retificado. Preparação de ar-condicionado em todos os dormitórios. Então você não precisa quebrar nada, já está tudo instalado no lugar. Okay? Esse aqui é um porcelanato marmorizado. Vocês verem os detalhes aqui, vou aproximar para vocês conhecerem. É um porcelanato retificado, marmorizado, incrível aqui. Aqui no banheiro ainda não foi instalado. E aqui a suíte principal. O gesso já instalado, tudo bonitinho. Aqui a gente tem a suíte principal. Esse aqui é o apartamento que já está praticamente pronto, já tem as portas instaladas, o acabamento de mármore aqui no piso, para vocês terem uma noção. Aqui a porta dele, aquela porta que tem um acabamento diferenciado. E a gente tem bastante requinte aqui na parte de dentro. E a gente está tendo a visita dos nossos amigos aqui agora. Bom dia, tudo bem? Seja bem-vindo. À vontade. Ok?
que a gente já tem os esquadrilhos já montados, certo? Você tem uma noção como vai ser. Essa parte aqui já tá pastilhada, então você consegue ver como é que vai ficar o padrão de acabamento. Aqui a gente tem as esquadrilhas já montadas. Iluminação em LED, tá? A gente vai ter esse espaço com uma parte de vidro aqui na frente. Ok? Bom, aqui hoje a gente está recebendo essa galera fantástica da Remax West. Bom, pessoal, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Hoje eu estou fazendo. Hoje a construtora RSV preparou um evento pra gente aqui, pra vir conhecer como é que tá o andamento da obra, tá bem adiantado. Se você tem dúvida que esse empreendimento vai ficar pronto, sugiro que você venha pessoalmente, agende uma visita comigo e venha conhecer como é que tá o andamento, tá bem interessante. A previsão de entrega tá para março de 2022, então tá bem perto. Se você quer um apartamento, precisa de uma moradia com preço acessível, com área de lazer, com bastante coisa, entre em contato e agende a sua visita. Eu vou estar à disposição para te ajudar a escolher o melhor apartamento para você, ok? Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir, comentar e compartilhar com seus amigos para que essa mensagem, essas informações cheguem a mais pessoas, ok? Muito obrigado por assistir até aqui. Um abraço e até a próxima.